Eu ainda tenho dúvida se a gente fez a coisa certa. Se esse cara não for um assassino, for só um maluco querendo aparecer. Aí você acha possível? Tudo é possível. Eu não duvido de mais nada nesse mundo. Tá tudo tão louco, tudo tão fora de controle. Este programa tem o patrocínio de CV Móvel. Fala, coração.